Ai, ai, ai! Acelera, dá de pau. Não, ali tu passa pra cá. Pega embalo primeiro. Não dá, cara. Vai conseguir. Vai!
Prender. Mais fácil pilotar um avião. Dá uma aguinha aí pra mim. É porque avião não tem professor não, vagabundo. Pois é, pilota avião e... não sabe andar de moto. Olha, pau, faz o DT velho chorar. Vai ou não vai? Morto. Deixei com ela. Mas tu vai morrer, né? Pô, vai baixar o meio centímetro o pneu agora. Thank you.
Vai! Ai, ai, ai! Força! Vai! Três horas.
enterrou meu pescoço.